Olha o pezinho lá embaixo, ó. Ei, vai, vai. Olha o pezinho lá embaixo, mano. Ei, vamos lá, bora. Isso aí. Vai, vamos esse movimento. Frente pra ela, pô. Bora, mano. Se mexe, mano. Estica essa perna aí, pô. Estica essa perna! Olha, Mona Lisa! Frente pra ela, porra! E frente pra ela, Mona Lisa! Vai, bora, vai pra cima, vai pra cima! Bora, vai ter que raspar agora, bora, bora! Um minuto e meio, ó. A galera de 5 a 0. Bora, mano, tem raspão, finaliza aí. Bora, mano, tem que atacar. Tudo ou nada, mano, bora atacar, vou atacar. Arrisca, pô. Arrisca. Vai, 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 vai. Acredita, porra. É pra lá, mano, ali. Vai, cara. Ataca, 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 porra. Tá com o braço. Vai. Vai, vai pra cima, vai pra cima. Vai pra cima, vai pra cima. Aí, porra. Porra. Ataca, ataca, ataca. Vai, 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 vai. Lucas Cavalcante, da Sala, Mestre Fernando Carlos Ferreira.